Ó, o pretão tá ali embaixo do carro, ó. Esse carro aqui, ó. Do cantinho da imagem. Aí saiu, ó. Coçando as unhas ali, afiando as unhas, ó. Dizem que é assim que eles afiam as unhas, ó. Curioso ouvir o barulho nessa garagem, ó lá, ó. Olhando fixo pra garagem, ó. E o Manhoso tá ali do lado dele, ó.